E estou aqui pela. Qual vez? Meu Deus do céu. Terceira, quarta. Terceira vez. Será que se eu não responder ele vai embora? Porque eu queria ver todas as falas dele. Só que eu não quero. Será que eu corro o risco de ter que jogar aquela primeira música mais uma vez? Eu acho que não. Tá bom. Mostre para seus viewers ruins as suas habilidades. Eu não preciso mais ver, tá bom? Obrigado. Salve família! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje acordei bem, acordamos vivo. É o quê? Que dia é hoje? Ah, ok. Hoje é Halloween parte 2, porque um dia só pra Halloween é muito pouco e a realidade pode ser o que eu quiser. Hoje a gente vai jogar o mod do Hypno, vocês pediram ele ontem, eu não rushei ele, eu tava pegando muito mod novo. E é, a gente vai continuar nossa spree de vídeos que lançaram, de mods que lançaram ontem. Se você não viu ainda, a gente postou 4 mods ontem de Halloween. A gente vai postar provavelmente mais 4 hoje, não sei. Eu não prometo nada, tamo junto. Quer se você gostar desse vídeo, dá like, se inscreve, links maravilhosos na descrição. Bora! Tá, pelo que eu. Que é isso aqui? Esse mod tem luzes que piscam. Você não pode desligar elas. Você não pode desligá-las. Então, Você cuidado. foi avisado. É Não, não justo. é nem cuidado, é só. Isso é um aviso. É um aviso. Ben Buds é nome grande, hein? Jesus Cristo. Tá muito creepy, que isso? Que isso? Tá muito creepy. Quem já é nessa? Por que que tá no Easy? Ah, tá aqui errado. Ah, esse é o Psyche, tá bom. Que o Zank não forma ali? Hã? Que o Não Zank não forma forma? ali? Cadê? Nada, eu acho. SOS? SOS, eu acho. Ele é um Pokémon que ele hipnotiza. Então a lenda é que ele te hipnotizava e te matava. Não, não, Ah. lembrei exatamente como é. Ele hipnotizava as criancinhas e ele sumia com elas. Seria muito creepy se ele abrisse o olho quando você dá a story. Seria muito. O BF está sumido. A GF foi sozinha procurar por ele. E eu acho. Eu olhei pro pé dele e eu acho que mataram o BF. Meu Deus do céu. Sangue. BF? Eu gostei do íconezinho. O ícone dela é animado. Muito clean. Cara, cadê aquele anão azul fofinho e a varinha mágica dele perfeita? Isso. Vai ser essa a minha Justo. tradução. Essa vai ser a minha tradução. Você tá procurando por um anão azul, criança? Me siga na floresta, eu vi ele lá. É isso que Que começou a isso? cantar. Que isso? Ó, Vietão. Eu morri. O que que você fez? Apareceu pra eu apertar. Ih, meu Deus do céu, essa tela. Tá, isso tá muito creepy, sei lá. Apareceu pra eu apertar espaço. Esse apertou espaço. E eu apertei espaço? Aperta espaço, uma vez só. Ah, tem um ritmo pra apertar. Eu morri, eu acho. Ah, essa é a música dele. É a música da creepypasta dele. Eu acho que eu tô morrendo. Eu acho que quando ele faz o coisa lá, ele tem que. Com o Credo, que Hypno, você visão! vai ter tanta diversão. Oh, namoradinha, por favor, não chore. Eu vi ele falando. Que isso que ele faz? Ele tá tacando alguma coisa na minha cara. Tem que fazer espaço quando ele faz isso? Tá ali, ó. Eu não Tá sei o que é. aparecendo. Tá aparecendo porque eu apertei várias vezes espaço. Eu não entendi pra que serve o espaço, na verdade. Tipo, ele só apareceu falando aperta espaço. Tá bom. Ah! Tem um ritmo pra apertar espaço. Tá, Só que eu entendi. não entendi. Na, faz espaço. Espaço. Honestamente, isso não tá me matando, então eu não ligo. É, mas sei lá, estranho. Não, não tenho ritmo, não tenho ritmo, é tipo quando a tela tá ficando vermelha, eu acho. Não entendi.
Eu gostei da música, não posso mentir. A música ficou muito legal. Eu acho que eu errei uma nota e minha alma saiu. Sua alma saiu? Foi. Essa é a mecânica de espaço mais estranha que eu já vi, porque eu não tô entendendo ela. E ela não tá me matando. É. Barra grossa, Jeff. Que isso? O combo. Credo! Para com isso, amigo. Eu não sei o que você tá fazendo. Para! É esquisito, velho. Tá no hard, não tá? Tá no hard. Eu morri, eu acho que eu morri. Tá no hard. Eu acho que eu morri. O quê? Como? Eu não sei. O que é isso? Não, eu matei ele. Agora você tem que apertar espaço. Ó, eu tô apertando sincronizado ali. Tá, eu não deveria apertar mais espaço. Ah, já ia apertar no meio, tá bom. Tem? Não sei, na verdade. É, eu acho que isso tá me matando. Isso me matou, eu não sei o que aconteceu. Eu acho que aquele negócio lá te hipnotiza. E aí, quando você aperta espaço, você, sei lá, quebra o hipnotismo. Não aperta espaço, não aperta espaço. Eu tenho que apertar espaço pra entrar no meio. Tem que apertar no ritmo. Isso é bom pra usar no meu pé, na verdade. É, porque isso faz automático. Tá aparecendo um negócio. Não, para de ver. Tô morrendo. Tá. Então, o que aconteceu? De pé. É isso mesmo de apertar no meio? Eu não tô entendendo. Eu tenho que apertar no meio, tipo, quando a tipo, ó, se liga. Pá, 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 pá. Quando eu aperto errado, olha, ele aparece ali atrás. Agora eu vou apertar certo e ele some. Tá, meu. Mas não é, isso aí é contra-intuitivo. Como assim? É uma nota que eu não consigo ver. É, ok. Tá, eu vou pegar meu teclado de pé, peraí. E ele desconectou. E de novo. Consegue. Tá morrendo. Não, ele desconectou. Meu Deus do céu. Ele desconectou, eu me desconcentrei, desgraçado. Deixa eu botar ele aqui, vai. Para, quem mandou você continuar a música? Oh. Ah, não vou ver. Não com o pé, não conheço, né? Não, por que você deu retry? Desgraçado. Depois eu te destruo, tá claro. Eu não consigo segurar um dedo e apertar o espaço. Essa é instrumental, é familiar. É do Zarya. Meu nome foi esse. Do Zarya? Zarya. Presta atenção no jeito que eu aperto, eu fico ouvindo. Para.
Parou. Para. Volta. O lance é que ele... Ele taca essa espelzinha quando eu começo a cantar, isso é horrível. Ele taca essa espelzinha e ele te tira um pouquinho de vida, já. Eu tô começando a achar que tem alguma coisa a ver com o FPS, que nem aquele outro mod, mas não quero achar isso. É possível também. Eu acho que não, mas é possível. Não morri. Tá, para. Não tô apertando. Ele me matou! Isso aí faz parte, isso aí faz parte. Ah, é o Bob! Eu não aguento mais! É o Bob! 25 minutos nessa música! Não. Olha o Bob ali, o olho dele. Quanto free videogame? Não. Realmente foi embora. Isso? Acabou! Boa noite, família! Vejo vocês amanhã! Você pronto. Então, depois. Eu jurei que eu tinha morrido. Depois de eu ter a brilhante ideia de fazer aquela piada de... Não, eu não quero um jogo, cara, estranho de chapéu com... com um sombreiro. Alexis Undertaker, tá bom, eu pego. Eu tive que rejogar o jogo inteiro e ele tava bugado e foi uma experiência horrível e o vídeo vai atrasar por causa disso, eu juro. Eu tô morto, que pena. Let's go! Tá, o que eu tenho que fazer? Isso! Not wanted. Eu tenho que clicar isso aqui? Eu acho que sim. Eu acho que eu morri. Eu morri? Eu acho, tá tudo preto. Da hora, como é que eu dou... Ah, tá, eu tinha que apertar Enter pra recomeçar o jogo, tá bom. É, quer escrever um negócio? Ele vem do... Não, eu consigo fazer isso, sabe? Eu tenho grandiosíssimas habilidades graças a um certo público chamado Chat do Verso Chat. Que fica spamando pra eu responder. Cara, eu quero dar um detalhe pro tipo... A animação dele é boa. Ele é isso aqui. Ele tem uns frames muito cursed. Que isso? Nossa, pelo menos eu não tenho mais que enfrentar aquele pêndulo, velho. E lá vou eu. Pela terceira vez ter que jogar esse mod, porque eu odeio aquelas duas primeiras músicas. Ele crashou, meu OBS! E estou aqui pela... Qual vez? Meu Deus do céu. Terceira, quarta. Terceira vez. Será que se eu não responder ele, ele vai embora? Porque eu queria ver todas as falas dele. Só que eu não quero... Será que eu corro o risco de ter que jogar aquela primeira música mais uma vez?
Eu acho que não. Mostre pra seus viewers ruins as suas habilidades. Eu não preciso mais ver, tá bom, obrigado. Ele... Ah, não, ele sabe do meu... Safado. Tá, vamos lá. Entendi, velho. Tá, eu descobri que eu tenho uma vantagem nisso aqui porque eu sei o alfabeto Uno, porque eu jogava Pokémon, eu jogava muito Pokémon. Eu não sei o alfabeto. Não sei. Eu sei que a bolinha é básico. Ó. Eu sei que a bolinha é ó. Ah, eu queria ver a carinha travada pra aquele lado. Olha isso daqui. São os olhos dele? Eu não sei. Sei que é engraçado pra mim. É engraçado também. Agora. Tá. E eu não sei o que é aquilo. Get out! Tá, então, frame rate ele coisa o tempo ali. É, viu que o tempo passou muito rápido. Olha um Celebi. O Celebi ele tá na creepypasta. Ele aparece, tipo, cerrado ao meio. Eu vou dizer assim pra não. Pra não, né? Vai jogar só agora. É. Meu Deus, como é isso? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Run streamer que tava escrito. Ah, porque você tá com a cabeça aberta. Tá, ele fica parado me encarando, isso é mais... Eu acho que essa é a parte mais creepy do mod. É, ele não tem tela de defeat. Ele não tem tela de ruim, ele só fica te encarando, tipo, sério? Tipo, real? Não acredito que você não sabe o alfabeto. Como assim você não sabe o alfabeto 1-1? Eu podia ser run streamer ou run away, eu não prestei atenção na segunda parte. Acho que run streamer tava muito grande. Eu vi streamer escrito ali. Tá, vai ter um depois dessa parte, depois dessa sonata. Não, vai ter um depois, tá aqui. Get out. Ah, é uma coisa? Não, mas eu tava escrito a mesma coisa. Tipo, da primeira vez que eu joguei não era isso aí. Ah. Eu não tô vendo que ele fica com a boca de catapa dele aberta. Que foi isso? Run streamer? Não, é not wanted, mas eu tô em choque. Tá, não foi pior do que o de ontem, mas... Mas... Nossa, assim... Ah, eu sou family friendly, né, velho? Ah, velho! Eu não tava esperando aquilo, eu não tava esperando aquilo. Deu o jumpscare antes e eu não tinha visto aquilo. Não, não deu não. Antes não deu não. Deu. Ele fez o barulho, ele deu o grito, só que a única coisa que ele fez foi abrir a boca maior. Ah, eu tô. Ah. Agora meu pensamento todo embaralhou. Obrigado, jogo! Meu peito tá doendo. É, o jumpscare foi. Eu não tava esperando. Eu acabei de aumentar o volume, mas não foi falta do jumpscare do jogo. Desgraçado. O que tá escrito aqui? Não sei o que tá escrito aqui. Ah, ok. Tá, você acha que você vai ter que diminuir o frame rate? Porque tá... Por quê? Porque tá... Ele tá passando 12 segundos em 5. Não é nada. Caralho. Na verdade, se eu morrer mais duas vezes porque eu vi essa... Eu não quero ver os... Eu não quero mais ver os jumpscare. Não é aquele jumpscare de dar sustinho, é um jumpscare mesmo de magoar na alma. É necessário, é gratuito, é... A única coisa que eu tenho vontade é de chamar ele de boca de bunda. Boca de bunda. Tipo, literal boca de bunda, vocês sabem do que eu tô falando. E agora eu aprendi com meus erros, eu vou fechar os olhos. Eu não ligo. Ó, agora ele não fez, viu? Ué? Tá escrito ali. Foi isso que veio da primeira vez. Ah, e foi o jumpscare e foi tipo uma boquinha só. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vai! Tá desejando meu mal, velho, que isso? Lá vai, ele vai gritar de novo. Não. Ah, não, ok, eu pensei que ele ia gritar de novo. E tipo, nem foi no meio da música, foi no começo só. Ah. Ah, tá, eu vou ter que diminuir o frame rate. Impossível, tá muito rápido, muito rápido.
Ah, eu não posso mudar aqui, eu vou ter que jogar aqui. Eu não aguento mais. Eu vou ficar vendo as falas dele, por favor, não me mata. Ele não mata, não. Ele não mata, não? Você já ficou encarando as falas dele? Eu fiquei encarando. Ele falou, você é feio. You're ugly. Credo! É. Mamãe dizia que eu era especial. Tá, vamos. Wanna listen to some tunes? Totally a normal game. Totalmente um jogo normal. I'm dead. I'm dead! E aí, amigo, cada um tem seu problema, velho. Por que eu tenho que lidar contigo estando morto? Ele falou, I'm nerd, na real. Ele falou, I'm nerd, isso, eu concordo. Eu sou nerd. Eu amo o fato de eu poder jogar esse mod, porque eu finalmente posso chegar em alguém e falar o Hypno do Friday Night Funk. Yeah. E provavelmente ser apedrejado por pessoas de 27 anos. Especificamente 27 anos. Especificamente 27. O tempo tá passando a mesma coisa. Obrigado, Yumi. Por que o tempo tá passando a mesma coisa? É sério, eu não consigo olhar pra esse cara. Tipo, eu não consigo me sentir assustado com ele assim nessa aparência Friday Night Funkin'. Ah. Na verdade, a única coisa que eu consigo é achar graça. Eu não sei o que tá escrito aqui, não. Streamer? Não, não é isso. Não, era tipo ha, alguma coisa. Só que não é R, aquele Uno, aquele primeiro Uno. Não é R. Eu não sei o que é aquele ali. O que é aquele Uno ali, meu Deus do céu? Tá, eu vou abrir aqui o alfabeto Uno, tchau. Tem um Uno muito esquisito que eu não sei o que significa, calma aí. Tá, aparentemente aquilo é um G. Então vamos. Aquilo é um G. Você é nerd, sabe? Oh, I'm dead. I'm Zed. Oh, eu sou o Zed. Eu sou o Zed de Friday Night Funkin'. Exclamação! Que era isso? Can you see? Você pode ver? Daí faz mais sentido, eu acho. Ele não tem olhos? Ah, ele é cego. Ele é cegueta. O que era isso? Don't belong, não pertence. Ah. Perish Song é uma música usada no jogo também. Ah. É uma música usada pelo Celeb, na verdade. Errei um R. Ah, tá bom, ele me deixou continuar. Obrigado. Obrigado, amigo. Que graça. Acabou? Acabou, eu falei que era só RNG. Era só isso. Eu tava sofrendo pra essa música. Ele não deu, nessa aí ele não deu nenhuma frase meme, entre aspas. Deu, tipo...
É, nessa última ele não deu nenhuma frase mesmo, ele só deu frase decente. Ele só queria me ver sofrer. Pra ele falar. Olha como eu sou engraçado, eu sou um sustinho, seu camarada. Tá, eu sei que tem uma música, porque eu tive que pesquisar pra ver o... Pra ver no começo da gameplay se tava bugado, e eu percebi que tava bugado, e eu tinha que arrumar, e eu arrumei. Isso é muito bom. Eu sou muito bom, eu não aguento mais jogar esse mod, sério. Tá, M-Signo, isso. M-Signo. M-Signo, ele é a... Olha aquele dado bugado. É, então, o M-Signo, ele é tipo... Tinha lendas dizendo que era um Yoshi. Tipo, eu não vou falar nada creepy, ele era um bug. Tu consegue bugar o jogo, e quando o jogo... Tu proca um Pokémon que o jogo não tem, tipo, dados dele, ele joga o M-Signo lá. Porque é um número que é um missing number, é um número falho que não existe. Então na hora ele só taca o missing number pra ti. Isso aí é no... Eu acho que é no Gold ou no Red. Tu consegue procar ele. Tipo, numa beira... É, provavelmente ele tipo, multiplica tuas pokebolas, uma coisa assim. Ele multiplica o nono item da tua bag. Tipo, ele fica infinito. E era costume a gente fazer tipo... Olha ele aí. Aquele fantasminha ali é de outra creepypasta também. Mas é. Ele já é do jogo, só que tem uma creepypasta gigantesca sobre ele. Ah. Onde é que eu parei? O que eu tô falando? Eu não esqueci o que eu tô falando. Eu queria falar das minhas do jogo, mas... Ah, da minha tem um negócio, tá. É, a gente costumava pegar a Master Ball, botar ela no nono lugar e procar esse bicho aí pra ele multiplicar e encher a Pokébola infinita o jogo todo. Pokébolas infinitas com 100% de captura, perdão, tem que deixar bem explicado. Master Ball é tipo mais que a Ultra Ball, né? É, Master Ball ela é suprema. Na hora que ela bate em ti, tu não tem como capturar ela. Ah... Acho que ela perde só pra Pokébola do Mewtwo, que a Pokébola do Mewtwo ela captura Pokémon de outros treinadores. Ei, isso aí é legal. É, quebrado. Ele usa ela no filme, amor, assim. Quê? Oh! Ah tá, eu tava pensando o que ele vai fazer comigo. Que tipo de susto ele vai me dar aí? Aí ele. Que mecânica nova ele vai jogar nisso? É, eu tava pensando de que forma esse bicho vai me ferrar. Foi isso que eu tava calado no começo, eu tava tentando pensar como é que ele vai me destroçar, mas ele buga o jogo. Ah, é, se tu ficar com muito tempo, se tu capturar ele, que é algo que ninguém te recomenda fazer. Por quê? Ele. Porque ele tem chance de quebrar a tua fita. Ah, quebrar o save. É, não, a fita mesmo, o jogo. Ah! Pesa? Porque ele corrompe o jogo mesmo, ele não corrompe o teu save só. O jogo vai quebrar, ele só... É, o jogo vai quebrar, porque ele vai estar, tipo, no meio. Ele age como se ele fosse um vírus. Ele atualmente existiu ou era só lenda? Ele existe, ele existe. Ele é um erro de programação dentro do jogo pra quando tu acha um Pokémon que não existe. Tipo, tem... Óbvio que tem creepypasta sobre o M-Signo, mas eu não acho... Eu não acho nenhuma das creepypastas do M-Signo assustadora, porque eu sei que ele é real. É, ele é real. Pronto, acabamos? Cadê? Ele... Ah, tá. Não, calma. É porque eu... é porque eu mudei na primeira música, não mudei no free play. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa ainda. Não, ok. Era só essas. Obrigado, Deus! É isso, família. O vídeo vai ficando por aqui. Eu quero que vocês saibam que ele atrasou, porque eu odeio o ritmo. Não, na verdade não. Calma, eu não odeio o ritmo. Porque eu odeio aquele... Teleco, teco, teleco, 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 teco, teco, teco. Vocês sabem do que eu tô falando? Eu não sei do que eu tô falando, mas vocês sabem, isso que importa. Eu não sei do que eu tô falando. O metrônomo, eu acho que é o nome daquilo. O teco, teco que ele fica balançando. Eu odeio aquele negócio, eu criei um ódio. Eu odeio aquele negócio. Tamo junto, boa noite. Não, boa noite não. Eu espero que eu consiga postar mais vídeo hoje. Tamo junto. Vejo vocês no próximo. Não esquece de dar like, se inscreve. Link maravilhoso na descrição. Tchau. Tchau.